Oi, eu sou o Dudu Neto, diretor técnico da Bodytech Company. Estou aqui para te apresentar o Personal Trainer Online do BT Fit, que oferece prescrições personalizadas para você treinar a qualquer hora, em qualquer lugar, conectado ou não à internet. O Personal Trainer Online é o sistema de prescrição desenvolvido pelo BT Fit. Ele monta o treino sob medida para você, em todos os detalhes, todos os dias. Funciona assim. Primeiro, vamos fazer um questionário sobre seus hábitos, sua disponibilidade, o local onde você quer treinar e seus objetivos, para você entender como você está e aonde quer chegar. Com isso, conseguimos prescrever treinos individuais com exercícios cardiovasculares, de força e de flexibilidade, sendo você um iniciante ou um atleta já condicionado. Para você se exercitar melhor estando em casa, em um parque, em um hotel ou até em sua academia, o Personal Trainer Online é a solução perfeita para te dar as orientações precisas, explicando a forma correta de executar cada exercício. Com ou sem equipamentos de musculação, você terá uma maneira saudável e independente de evoluir a cada dia. Isso possibilita que você inclua na sua rotina a prática de atividades físicas, reservando um tempinho para cuidar de você. Com o Personal Trainer Online, você poderá treinar onde estiver e quando quiser. Além de se adequar à sua rotina, ele se adequa a você. O Personal Trainer Online acompanha a sua evolução em relação a seus objetivos e mantém você motivado, atualizando seus treinos sempre que você atinge suas metas. E tem mais! Você poderá comparar sua performance com a de seus amigos, compartilhar suas conquistas e manter um histórico completo da sua evolução. Tudo isso pagando muito pouco. Você já deve estar se imaginando com um corpo mais definido e alguns quilos a menos. Pois é. Sabe que BT Fit pode dar muito mais que isso. Exercícios deixam a gente com mais disposição e até mais felizes. Cadastre-se e experimente agora o Personal Trainer Online. Nós somos o BT Fit. Estamos aqui para ajudar você a estar sempre melhor que ontem.